Buga que foi fenomenal, foi épico, olha isso, olha o corredor trouxa, tá pulando pra lá e pra cá, a terra bate na bundinha dele, se abaixa, ele volta e só isso, olha lá, só dando choque, malandro muito top, eu peguei essa ideia no canal gringo e trouxe aqui pro canal, galera, eu espero que vocês tenham gostado, divulga, olha quantas vezes o corredor foi feito de bobo, cara. Ele e o porquinho ali, ó, só tomando na tarraqueira. Tu tá de brinquedo aí de mim, cara? O príncipe, olha isso. E finge que vai. O padre vai pra lá, vai pra cá, não consegue sair dali da tua ali. Olha isso, impressionante, galera. O book foi sinistro e a porrada comendo ali no... Agora ele jogou o mineiro. Cara, olha o que o príncipe fez. Tava pra ir pro outro lado, olha isso. Atravessar a vila toda, cara. Impressionante isso. Olha lá, moleque, que top, cara. Porra. Pererê. E aqui embaixo o gigante já tá destruindo a torre dele. Já levou de ralo. E ele tá tentando jogar a carta, não consegue. Agora ele brotou o gigante. Focar na mosqueteira, vai explodir ela. Olha isso, explodiu ela. Vai explodir a casinha de esqueleto, ó. Bum, explodiu duas vezes, galera. Servir aquilo ali, dois tiros um atrás do outro. Impressionante. Esse... Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, abração.